estão prontos para fazer sua parte em campo. E a torcida está fazendo a parte dela também. E o jogo já começou. Mandou a bomba! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Está o perigo. Pode sair o contra-ataque. Agora virou. Golaço! É dele, papai. Do Flamengo! Valeu! Que baita finalização! Bateu na bola com toda a categoria, uma precisão impecável! Dale, manezinho, beleza, mano? Vamos pra aí, manezinho. E colocou a bola difícil. Dá lá aí, Júnior. Chupeta, papai. 1-0 no placar mostra bem o domínio da equipe. Que belo passe. Batida pro gol! Gol! Ele não perde a oportunidade! Ele estufa a rede! Mal deu tempo pra comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Cara, não, bebê. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Posição, a metida de bola pela direita. Ótima jogada na frente. O chute. De novo. Machis. A batida. Tomaram a bola, mais uma chance. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Opa, que beleza. Um gol atrás do outro. Finalização de quem tem inteligência e qualidade técnica. Quando ele dominou, já sabia que ia marcar. É três, papai. Ainda melhor para eles, mas de fato já estava boa, né? Limpa o lance e retoma. Ele já ia entrar com bola e tudo. Já deixou a marcação para trás. Vai sair o chute. Salvou o goleiro. Ele não deve estar nem um pouco contente. Correu muito para chegar na bola, mas a finalização deixou muito a desejar. Belo passe, dominou. Mandou um chute. Gol! E o time mexe no placar. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol.